Aí, GG, rapaziada. Que comece a criação de conteúdo. Espalharei o meu tormento. Vamos de Morgana Jungle. Que se foda. Eu vou jogar tryhard explicando pra vocês aprenderem alguma coisa. É um Twitch Jungle. Ele vai acertar red e gankar nível 2. Já vou pegar FB aqui. Boa. Muito burro, mano. Que raiva, mano. Vida que segue, né, mano? Mano, se o EZ fosse um pouquinho melhor, velho, tinha dado bom. Vai, mano. Puxa ele. O bom da Morgana Jungle é esse Clear Wave aqui. Olha como vai rápido. Se pá que eu vou focar o... É, eu tenho que focar o quê, né, mano? Pra arrancar bem. Eu não vou, mano. Eu vou ou não vou? Não sei se eu vou. O bom é que a galinha faz rápido. Eita. Aí, doideira. Nossa, mano. Eu acertei o quê na cagada, rapaziada. Se eu errasse, acho que tinha que dado um pouquinho pior. Última vez que eu joguei de Morgana Jungle, eu não peguei o shield. Opa, dessa vez. Como eu tô trollando de Morgana Jungle, velho, o esquema é eu campar o bot. Aí, tô indo. Morreu. O ADC da B... B... Nossa, viado. É, tá, Mac. Morgana Jungle Easy. Beitado. Agora eu vi que ele tava descendo, eu só baitei ele, velho. Se o Twitch vier aqui, eu morro. Então vamos rezar pra ele não vir, né? O Caim tomou o bait do bait, velho. E aí, Patrick? Salve, tá na Smurf? Tô, mano. Eu vou botar essa conta aqui no Raelo também. Aprendi com o Pimpimenta. Formar o wave desse EZ, velho. É ruim, ele baniu o meu campeão. É, eu vou formar o wave dele não, velho. Foda-se. Eu vou deixar uma ward deep na jungle. Se o Twitch gankar o mid, o Yasuo só morre, velho. Mas se eu gankar... Vale. Se achar o Twitch na jungle, rapaziada, é cachorro e vela preta pra ele. Bem que eu ainda não tô 6, né, velho. Morreu. Aí o Yasuo deu uma trolladinha. Se o Twitch tiver aqui, talvez... Nossa, sequelei, viado. Sequelei, mas tá back. O bom dessa matchup contra a Twitch, mano, é que se eu encontrar ele na jungle e eu tiver ult, ele vai de base. O Gragas tá minha, será que ele tá vindo? Achei que não ia ter mana, zoei. Isso que dá jogando ouvindo música, emocionei demais, kkk. É. Eu, tá back. Eita, Gragão. Usei meu Black Shield na ult dele. Morreu. Não adianta correr. Eu podia ter flechado nele, mas como ele não tinha flash, dificilmente ele ia fugir, tá ligado? Caralho, o Trashão tá fazendo um V2. Morgana Jungle eu recomendo até o Platina, velho. Pra você que é low elo. É bem facinho de jogar, mano. É só acertar o... Eita. É só acertar... Ih, vai. Ih, morreu, papai. Nossa, ele é a trash, velho. Essa lanterna aí quase matou o Yasuo. Ó, se liga. Vou fazer uma ajudaria aqui agora. Eu ia fazer uma ajudaria no Twitch. Eu devia fazer na Kate, mano. Pegar o cara vindo da base. Se pá que dá ainda. Ó, tem uma Lissandra aí, velho. Salve o trechão. Haha, Billy humilde. Mandar no ao, carinha feliz, não sou mais tóxico. Mano, e o segredo que eu dou, mano, pra Morgana, velho, é procurar sempre fazer a galinha e os lobos. Eu não jogo muito, então não sei o que é melhor upar, velho. Mas eu acho que o W, velho. Se tiver atrás, o W. Se tiver na frente, você pode upar o quê? Vai no alto ataque mesmo. Sequelei, viado.
Nossa, velho, joguei muito mal. Eu acho que eu devia ter dado Flash E no Yasuo. É, rapaziada, eu trolei. Matar a Kate. Não, ela adora dar um over. Então sempre que você vê um cara low na lane, velho, pode ir, ó. Pau. Matei. As primeiras stacks. Oi. Boa. Cadê o rato? O rato nem tá jogando esse jogo. Passar a lente e entrar aqui na jungle. Mas eu ajudaria na Kate, viado. Sequelei. Vou matar a Kate ainda. Ela vai vir igual um bot, velho. O Elo não pensa. Pena que o EZ tá jogando igual... Nossa. O Thresh botou a ward. O EZ tá na Disney. A sorte é que o Pyke é pior ainda, né, velho? Mano, Lowell é um bagulho criminoso. Parei pra beber minha vitamina. E a Kate vai tentar passar, né, velho? Ela vai. Olha lá. Tomou. Tu é bobo. Nossa, não... Eita. Olha lá. Deu certo isso, cara. Onde que isso dá certo? Me fala no Elo que isso dá certo. Fala no Lowell mesmo. Eu só não vou dar over no Pyke ali, fi. Porque tem um aronguejo aqui. Eu quero farmar. Então o Pyke no mid. O que ele tá fazendo aí, velho? Boa. E outro, eu ainda talvez perca esse jogo, velho. Meu time é troll, cara. Os caras só se matam. Fazer a galinha aqui de cada dia. Falou. É, a prey dele era o flash. Nossa, mano, tá muito easy esse game. Tô de Morgana jungle. Aí, só pra dar uma irritada. Mandar no wall, carinha feliz, não sou mais tóxico. Eita, tem que mid. Caralho, Thresh. Quase. Tá rolando baile. Bailão, vai dar bailão. Vai dar bailão. Cadê esses arrombados? Ah, foda-se. Tu vai morrer. Fica aí. Paradinho. Sei lá onde tá o rato. Foda-se o rato. Mano, os caras tão passando fome, viado. Bot lane fidou tudo. Agora é GG. Eu vou entrar de lente pra ver se não tem ward. Tipo, não tem segredo, velho. Nossa, NA e aço. Isso. Kaita aí. Boa, Kaita também. Esse aí tá inspirado no bueiro. Fica quietinho aí. Pai. Sabia que ia dar o passinho. Bom é que esse W aqui dá uma curada. Da hora. Vai dar treta aqui no top, hein, mano. Ih, viado. Pegar a Caitlyn aqui, ó. Quer ver? Ah, morre. Bravo. O cara quase morre, velho. Aí agora eles vão sair ali do top e vão passar aqui direto. Toma. Saí da range da ult dela e voltei, rapaziada. É o famoso passinho do moleque Zika. Ah, ultei, foda-se. Ultei, smitei. Os caras tão trolando. Que a gente faz? Faz dano. Fazer um rabadãozinho aqui à vista. Morgana jungle, quem nunca, né? Como vocês conseguem perder pro Bielzinho de Morgana jungle? Nossa, sequelei. Ai, velho! É, o Zonas fez falta agora, hein, mano? O Zonas fez uma faltinha. Aqui, ó, ó, mãe, aqui, ó. Puxa um, puxa outro. Vem aqui, ó. Botou o sapinho pra casar lá com o Blue. Tale. Eita, quase. Aí, ó, easy. Ela tá ali. Vai demorar 30 dias pra puxar essa wave. E o Beeryman tá taca. Tale. Vai morrer queimado. É, tive que smitar. O cara lutou contra a morte. Agora o pai que vai vir vai me matar.
Mentira, eu dei o Pelé nele aqui, ó. Vou ficar aqui. Se eu não matar ninguém aqui desse mato, isso não vai virar vídeo. Se eu matar alguém, é vídeo. E se virar vídeo, você que tá vendo agora, deixa o like. E lembrando que eu faço stream na Cube, se isso virar vídeo, né? Sempre bom lembrar, rapaziada. Olha como ele joga. Mano, eu acho que se alguém vier matar o Eze, eu vou deixar ele morrer só de zoas. E aí eu mato o que sobrar. Eze, baita eles. Não leva a torre. Aí, todo bobo. Tá achando que eu vou... É, isso. Os caras vão vir nele. Eu vou deixar ele morrer. Aí eu mato, cara. Ah, é, vou deixar ele morrer. Mentira, não vou não, coitado, velho. Eu não consigo fazer isso. Ah, eu não sou tão maldoso, velho. Mas seria legal. Seria divertido. E o trechão, senhor raposo, na velocidade. Pipimenta, flechou. Puta merda, Brasil. Eu só queria jogar de sina, mas meu time é muito troll. Lá, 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 lá. Será que o ratão aguenta tomar um quê, meu? Morri. Eu fui caçar, eu fui ver se o rato tava aqui pra dar um quezão. GG, perderam pra uma Morgana. Onde esse Brasil vai parar? Ó o Juninho, ó o Juninho, o Juninho, o Juninho tá quieto. Tá diamante 2, viado. Quantos jogos vocês acham que o Juninho já jogou na season, velho? Deixa eu ver. Juninho. CWB.